Item de número 17. Processo número 48.500.00279/2011-60. Autorização para Suzano Papel e Celulose explorar em regime de autoprodução a UTE Suzano Maranhão, localizado no município de Imperatriz, no estado do Maranhão. Relator, diretor André Peptoni da Nóbrega. Senhores diretores, como bem enunciado pelo secretário-geral, trata-se de um processo com a previsão de outorga da UTE Suzano Maranhão. Todavia, aguardei até agora que a empresa Suzano Papel e Celulose encaminhasse duas certidões, a da Previdência Social e do FGTS. Tendo em vista que até o momento essas certidões não foram encaminhadas de forma atualizada, retiro o processo de pauta. Próximo item.